Muito boa tarde, bem-vindos à conferência de imprensa da apresentação do novo treinador do Sport Clube União Torriense. Trata-se do Mister Daouto Fakirá. Tem 55 anos e um vasto trajeto como treinador principal, tendo começado a sua carreira no Sintrense na temporada de 1994-1995. Conta com passagens por clubes como Odivelas, Barreirense, Estoril Praia, Estrela da Amadora, Vitória de Setúbal, Olhanense, 1 de Agosto e, mais recentemente, nas últimas duas temporadas, Sporting da Covilhã. Conta no seu palmarés com as subidas do Sintrense da 3ª à 2ª Divisão, do Odivelas da Distrital à 3ª Divisão e depois da 3ª à 2ª Divisão e do Barreirense da 2ª à 2ª Liga. Foi ainda vice-campeão pelo 1º de Agosto. Mister Daouto Fakirá, muito bem-vindo ao Sport Clube União Torriense. Boa tarde, Mister. Bem-vindo ao Sport Clube União Torriense. Porquê o Sport Clube União Torriense? Bem, boa tarde, obrigado pelas vossas palavras. O porquê de eu ter aceito o convite? Pareceu-me não. O projeto que me foi apresentado é um projeto ambicioso, é um projeto que quer levar este clube com histórico em Portugal, para outros patamares, que acho que patamares de chegarmos até a Primeira Liga, e, portanto, obviamente, passo a passo, mas no imediato, aquilo que me foi proposto é subir o clube à Segunda Liga. Este projeto, a partir do momento em que também foi a pessoa que vem aqui para diretor, o Marco Couto, com o qual já tinha trabalhado, quando a minha passagem de Olhanense também foi determinante, foi importante, é uma pessoa que comunga dos mesmos ideais, dos mesmos valores, da mesma ambição que eu. Ele convenceu-me e depois falei com as pessoas, com os dirigentes do clube, conheci as pessoas e parece-me que o projeto é um projeto que se enquadra também na minha filosofia, portanto é um projeto de ambição com estabilidade, que é fundamental também para se poder atingir esses objetivos. E, portanto, reunidas estas condições, aqui estou eu de corpo e alma para catapultar o clube para a dimensão que eu acho que está de acordo com aquilo que são os pergaminhos, com aquilo que é a ambição de todos nós. Obviamente que este trabalho tem que ser um trabalho coletivo. Eu sou o líder, mas tem que ser um trabalho coletivo e é isso que nós vamos procurar, conhecendo os cantos a casa numa primeira fase, integrando-nos, conhecendo aquilo que é a realidade sociocultural do clube e depois, a partir daí, traçarmos os objetivos, traçarmos e trabalhar para construirmos uma equipa forte e que vá de encontro àquilo que nós queremos. Há algum tipo de pressão adicional pelo facto de o Torriense vir de uma época também quase a culminar com a subida de divisão, encarar esta nova época com, certamente, mesmo em relação ao plantel, não sei se quer abordar para já alguma coisa em relação ao plantel do Torriense, mas sente alguma pressão adicional ou acha perfeitamente normal o facto de vir treinar um clube onde tem definido que o seu objetivo é subir? Não, repara, a partir do momento em que eu fui convidado e que me foi colocado esse objetivo, esse desiderato, esse objetivo, é a razão de eu cá estar, que é uma passagem para outro patamar, para outra dimensão, e, portanto, isso faz parte, a questão da pressão, isso faz parte. Já tenho, como também aqui foi dito, alguma experiência a lidar com situações onde nós traçamos o objetivo. O que é importante é que nós tracemos esses objetivos, que são ambiciosos, mas são realistas, são objetivos que vão de acordo com são execuíveis, porque o clube tem essa dimensão, proporciona-me essa dimensão, proporciona-me os meios para nós chegarmos a esse objetivo. E, portanto, essa pressão faz parte, e é bom que nós todos, a partir deste momento, tenhamos essa pressão e trabalhemos nesse sentido. Obviamente que nós traçamos um objetivo, mas temos que depois, a partir do momento em que definamos o objetivo, é importante trabalhar e reunirmos todas as condições para estarmos mais perto desse, sabendo que vamos encontrar, por aquilo que me é dado a ver
e conhecer um pouco daquilo que é esta divisão, a nova Liga 3. Vamos ter um caminho muito, muito, muito difícil, porque se perfilam outros clubes também com as mesmas ambições, mas vamos ser mais fortes que os outros e conseguir os nossos objetivos. Para finalizar, uma mensagem para os adeptos e para os sócios do Sport Clube de Moreirense? A ambição vai de encontro tudo aquilo que eu disse, uma ambição de estarmos todos juntos, de estarem com a equipa e que nós vamos trabalhar para dar alegrias, porque as minhas alegrias vão ser as alegrias de todos nós, as alegrias da cidade, a alegria das pessoas que apostaram em mim, e agradecer às pessoas por terem apostado em mim, e é importante também dizer que o facto de eu ter vindo e ter estado em outros patamares não retira a mínima ambição de estar aqui, porque já estive desde... trabalhei em todas as divisões, desde a Distrital até a Primeira Liga, e a ambição foi sempre a mesma. É essa que me traz aqui. O que importa é o projeto, são as pessoas que vão trabalhar comigo e estarmos todos, obviamente, o clube e a cidade toda... todos formarmos um corpo, só assim conseguiremos objetivos. Obrigado. Obrigado, eu.